Cidade de Deus. No... Os Arteiros. Os Arteiros, com o Ricardo. A gente se conheceu através de direct. Claro, porque eu vejo, né, às vezes, e aí tem alguns interessantes que eu respondo. Eu tava falando do bazar e dos projetos que eu apoio, e aí comecei a falar de liderança. Aí ele me mandou um direct maravilhoso falando disso, que ele tinha um projeto aqui, e me mandou uns prints, umas coisas que eu achei interessantes, e aí a gente começou a falar. Sim. O Castle. Não, e o que você falou eu achei interessante, porque é um olhar muito... Acho que é um olhar muito moderno ainda para algumas pessoas. As pessoas ainda têm um olhar de fragilidade para quem faz projetos em favelas e tal. E você olhou os projetos de favela com um olhar de potência, com um olhar que muitas poucas pessoas ainda têm. Eu achei isso muito maneiro. Assim, é isso, né? E você ainda falou de uma coisa. Você falou aí, vocês ficam aí criticando, tipo, vocês é de dinheiro, esses projetos precisam de dinheiro. O nosso projeto, por um momento, ele teve uma ligação muito forte só com o teatro. E, pô, teatro é bem complicado, assim. Então a gente, sei lá, a gente fez... dinheiro com teatro? Fazer dinheiro é com bastante complicado. Não olha como bate, pai. Não bate, imagina. Vou fazer tudo! Essa parte é porque não tem custo. Contra o meu Deus, não coloque a culpa nele, esses problemas são seus. Como diz a Tainá, titia tirando foto.